Olha, professora, que legal essa ideia. Copinho é só para fogueira. Uma lembrancinha divertida para presentear os pequenos no mês mais animado do ano, a festa junina. Nesta montagem, você precisará apenas de uma folha sulfite, um copo plástico transparente de 400 ml, um canudo e folhas de papel crepom vermelha e amarela. Depois é só brincar. Se você gostou dessa ideia e deseja adquirir, comente "Eu quero" aqui embaixo.